Ativei Evelyn. Boa. Direita e esquerda. Prepara as granadas, que já vai rufar a granada, peludo. Não tem. Descendo. 160. Quebra gelo aqui, ó. Pegar direito, não, não pretendo não, relaxa, que eles estão brigando lá. Eu tenho um, eu tenho dois. O cara vai estar aqui atrás da coisa, tá? Deve estar aqui atrás. Estoura da direita. Dois aqui comigo. Tem outro. Dois aqui comigo. Joga aí. Nossa! Tem que respeitar a tropa! Tá ligado, né, minha rapaziada? Tem que respeitar os homens! Embora! Quem gostou da partidinha vai mandar aquele trevo maravilhoso, minha tropa! Simbora! Tropa, deixa o likezão, compartilha o livezinho, bora! Pra valeu, Matheus! Valeu, Anderson! É nossa, isso, mano, rapaziada. Essa 97 sem nada, tropa. Ela espalha tanto. É isso, rapaziada. Bora. Misericórdia. Nossa, ali no time do Jota, Pacheco, o bugadão de pixel no Regui. O meu 169 não contou, não? Galera, todo mundo que tá na live pelo celular, não esquece. Aperta nas estrelinhas. Se aparecer resgatado de graça, custa nada não. Manda pra nós. Eu fico até com vontade de jogar. É nóis, Ingrid. Tamo junto. Fico com vontade de jogar assim, mano. Bora. Comunicação o tempo todo, falando o tempo todo. Todo mundo junto. É isso, mano. Bora que bora. Não tem como desanimar num time desse. Embora. Falta quantas quedas? Duas quedas. Vamos dar mais duas boi aí, tropinha. Vamos dar mais duas boi aí, mano. Tá chorando? Ah, meu amigo. Pelo que, meu parceiro? Motoque! Ei, eu botei a habilidade. Tinha o Trevas e o Magão na minha esquerda, tá ligado? A peluda. O que é que eu fiz? Na hora que eles vieram ruxar em mim, eu botei logo a Steph no chão. De quem tá aqui é o Motoca. Pararam na hora, meu amigo. Eu deitei, foi em três ali agora. E aí, meu parceiro, como você tá, meu mano? Deitei o Belzeira, deitei... Na hora que o Trevinhas veio, meu amigo, eu botei a habilidade no chão, a peluda. Aí os dois pararam, diga, quem tá aqui é o Motoca, ruxa aí. Bora, embora. Valeu, José, valeu, Júnior. Que back, meu parceiro. Valeu, Silvio, valeu, José, valeu, Nelton, valeu, Romário. E a gente tá jogando rotacionando, viu? A gente tá jogando procurando o kill, a gente não tá jogando marcando posição não, tropa. A gente tá quebrando o mapa todinho, mano, a gente tá fazendo a rotação. Time do Jota ali, quebrei dois lindos. Não fosse salve, quatro, Wagner, hein? Meu querido Joilson, fala Silvio, fala Nadisson. Placar, sei lá, mano, mas hoje a gente é o time que pontuou mais, certeza. 130, como é que tem aqui, tropa? 245 Magão, 148 Elo, nós 136. Bora. Olha passar. Aí, dá pra pegar o top 2, hein, mano? Dá. É o top 2. Ô, meu parceiro, eu também tenho que amante, não. Não, tem que respeitar, Pablo, valeu, sabe que era o segurança valeu, dele. Valeu. Era o segurança do Magão. Na hora que ele ruxou, botei a Steph no chão, já fiquei duraço. Eu botei só o biquinho da Mag 7 de fora. Eu digo, vem. Dois terceiros. Tem mais um. E aí, Evelyn Lane, tudo de boa? E aí, meu parceiro, Veiguinha? Valeu, você Fábio. Tá, valeu, junto? Janderson. Valeu, Wellington. Valeu, José. Não, Elton. Nós agora é do time do Motoca, tropa. Eles são os apontos. Então a gente tá com 3 pontos a mais. E é 139. É, Noninho. Valeu, Vulgo Blair. Valeu, Veguinha. Valeu, Erinelson. É, fazer um buio agora a gente passou ela, mano. Tô bem, meu parceiro. O time tá bacana, tropa. O time tá bacana. Bora. Eu só tô achando que tem um muito no rush demorando a encostar contigo, mas tá aqui. Tem problema. Eu sou ligeiro. Eu não curo não, mano. Naquela hora que disseram assim, deitaram um. Eu tava com 80 de vida, fui no inalador, mano. Igual ali também, quando foi ruxando o caminhão, tinha dado 150, é. Já tava na boca dele. Exato, se você deu 150, se você deitou um, eu tô lá, mano. Mano, livezinha de hoje, mano, ficou vermelho, cara. Ah, e é, fim a peludo. Aquela de manhã. É, bicho, é ossado, velho. Ruxo na média distância. Reclamação de direitos autorais, que porra é essa, cara? Tamo jogando bem, pronto. Tamo sim. Mas você viu, o cara pulou ali, eu já dei só com a nele, distância. Já esqueci na hora, hein, Matheus? É dureza, tropa. Bora.
Já vou excluir aqui, meu tocão. Yeah. Sua batalha? Sumiu com o gong do Jota. É porque, mano, é porque assim, o Jota, ele não é um cara que sabe bugar pixel, mano. Bora, abriu o pulo. Não, abriu o pulo não, né? Pula aí, casa, tu que sabe. Bora, bora. O Jota não sabe bugar pixel muito bem, não, mano. Aí. Aquelas coisas. Um aberto e o Regi tava bugando pixel na pedra. Deitei ele também. É isso aí, tropinha. Vai lá na live do Pacheco, vai lá na live do Acácio e deixa o likezão, tropa. Mano, essa trocação vai ser muito feia. Quem tem a Loki aí vai se embora já na frente, mano. Mano, fiquei triste agora, velho. Por quê? A live ficou vermelha de manhã. Mano, que qual foi essa, velho? Não, é porque aqui é ossada mesmo, rapeludo. Aqui, mano, nós estamos ganhando um aqui, velho. Morri. Aí, ó. A gente não tá ganhando um aqui, irmão. Uhum. Esquece essa aqui, pelo amor de Deus, velho. Ô, Neres, se agacha, eles não te viram. Não dá, mano. Tem mais um. Mais dois. Chegou outro time também, mano. Outro time aqui já. Fica aí, eles foram pra trás da casa. Vou tentar encostar, mano. Aí, galera. Não, outro time não, mesmo time. É, mano, essa call aqui é difícil, essa mano. Aqui, mano, mas eu falei antes de pular forte, ainda, mano. Uhum. Não, a gente troca não, agora, não, mano. Não vamos ir pra Forge não, ó, peludo. Aqui foi mais perto, mano. Tinha que ter pulado Fields, pelo menos. É, alguma coisa assim, tá ligado? Rapaz, aqui foi tropa. Não, é porque essa call ponta de mapa é difícil, mano, tá ligado? Essa call ponta de mapa é muito não, difícil, mano. Assim, pô, esse mapa a gente não tá ganhando uma trocação, cara. É. Sempre o time tá morrendo no início, tá ligado? Sempre um, dois fica morrendo no início. É, porque a gente tem que ver uma call melhor aqui, mano. Rapaz, você não quer cair em Brasília, não, mano? Mas foi o que eu falei na outra lá, né? Foi? E a Bruno, você garante trocar bala em Brasília, peludo? Oxi. E aí, todo mundo de acordo então, Brasília? Vamos, mas hoje não dá mais. Né? Não, relaxa, relaxa. Hoje não, mas a partir de amanhã, mano, a partir de domingo é Brasília neles. Vai, galera, quem concorda Brasília digitão aí, tropa? Brasília, mano. Quem concorda fala, Brasília digitão? Vocês não se porta. Boa noite, Marquinho. Tudo bem, meu mano? Como você tá? Bora. Não. Vou ali, tropa, pegar algo pra comer, mano. Um minuto. Não é, Fernando. A gente tem que procurar outra cal. É que o time começou hoje, mano. A gente cai Brasília, mano. Cai Brasília. Foi dureza, tropa. A gente é o time que a gente tá, tem muita bala, mano. Não adianta ficar em cantinho perto, não, ó. Vamos Brasília. Difícil não cair Brasília. Pronto, tropa. Então é isso. A galera aqui, os técnicos do chat já disseram. A cal é Brasília, mano. Vamos embora. Olha o João Douglas. A cal é Brasília mesmo, então vamos embora. Não é porque... Cristiano, é porque eu não, ó, caos que eu não gosto. Página. Sky, Cross... Porque são caos muito longe do avião. Dificilmente o avião passa assim, tropinha. Não, mas a gente tinha entrado em acordo. Uhum. Caí Fire. Só que nenhum dos dois mapas que veio deu pra cair Fire. Exato, bicho. Bora, minha rapaziada. O negócio é Brasília bora. Mesmo. A gente já viu que tem bala demais, mano. A gente dá na cara deles e já era. Valeu, tamo junto, Marquinhos. Quem foge de cal é time que não tem bala, né, tropinha? Quem tem bala vai fugir de cal pra quê, bicho? Isso aí. Já volto. Vamos dar mais um buia pra ficar bonito, mano. Vamos dar mais um buia pra ficar bonito. Bora. Não, o time do Magão, ele tá caindo lá em... Ele não tá caindo em Maybelwark, não, Magão, tropa? O time do Magão tá caindo em Maybelwark, não, mano? Era Maybelwark que ele tava caindo. Mudou o time todo? Mudamos, DG. Galera, o Magão tá caindo em Brasília ou Maybe Works, mano? Pra mim o Magão tinha mudado, não? Olha que a gente, mano, a gente perdeu pra quem, mano? Zezinho da padaria, Joãozinho do açougue, Marcos da fruta, Henrique da pera, aí é brincadeira, viu? Né, tropinha? Aqui foi F, mas vai dar bom, mano. Vai dar bom. Mudou. Ele tá caindo lá em Maybelwark, né, Arthur? Tô na minha conta sim, maninho. É porque a gente morreu pra esses caras, tá ligado? Deixa eu ver se a mulher tá melhor aqui.
chutei. Tá de parabéns, jogando fino, é isso, mano. Boa, vou sim, mano. Fala, Jadson, pode pôr música não, meu parceiro. Ai, mano, quase. Não, relaxa. É isso mesmo. Não gosto de quebrar a cal não, tropinha, porque... Não é ranqueada não, tropa. Poxa vida, olha. Sei lá, mano, vamos embora. Não é ranqueada não, tropa. Não é, eu vou pra Brasília, mano. Vou pegar Brasília pra mim. Vou pegar Brasília pra mim, mano. Salve, Gortito. Salve, Anderson Constantino. Salve, Wellison. Salve, Gilvan. Fala, Júlio César. Fala, André. Fala, Gustavo. Maravilhoso. E bora aí, que bora. Ideia, galera, vai deixando likezão. Vai deixando coraçãozão aí, tropa. Uma coisa pra comer. Ai, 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 ai. Eu acho que não vou 60. Ei, mas vou falar, mano. É muito ruim, né? Você, assim, quando trola a queda de avião, porque é... É totalmente sorte. Olha quem matou a gente, mano. Zezinho da padaria, Lucas do açougue. Não tem como, mano. Pedrinho da... É, nem, mano. Nem um nick de Free Fire os caras sabem fazer, mano. Aí não tem condição não, minha rapaziada. É posição, né, mano? Calma, né? Ninguém faz live desse squad, eu acho. Treina, Motoca? Tem não, só domingo. Amanhã é sua folga. Amanhã é folga, Motoca? É, amanhã é sua folga. É a sua. Amanhã é sua folga. Tu vai folgar, vai, tu vai fazer live amanhã, peludo? Opa. Não, amanhã eu faço não. Mano, fiquei triste. Mano, quem que essa live ficou hoje de vermelho? Será que foi uma musiquinha que eu Foi nada, aqui, peludo. Todo mundo tá ficando assim, mano. Não, mas eu soltei uma musiquinha no final da live, tá ligado? Bem acelerada. Não, mas não, nem se preocupe. Será que meu rio saiu, mano? Eu live por quê, mano? Tá maluco, tropa? Ei, Motoca, não tinha nem como recorrer, mano. Que porra é essa? É, a minha tá mesmo. O meu tomei mais de 6 horas que não dava nem pra recorrer. Chamou os caras de fubazinho e chama de novo, irmão. Bora. E aí, Motoquinha? E aí, Silvio? Silvio, eu tô no campeonato falando uma BMW, irmão. Não tem como ficar olhando o chat, velho. E desculpa, meu parceirinho. Ultimamente tá lendo poucos comentários, velho. Não, Tati. Olha, Tati, nem se preocupe, meu amor. Nem se preocupe que eu conheço a galera, tá ligado? Principalmente o magro, olha, não se preocupe, se alguém vem aqui falar mal, nem se preocupe que eu sei que é seguidor querendo causar discórdia. E vocês me conhecem também, vocês sabem que eu não falo mal de ninguém, mano. De ninguém, não falo nada. O time dele está amassando, o meu time está amassando, tá todo mundo se divertindo. Diga ele que nem se preocupe, viu? Mano, viaja, cara. Nem se preocupe, é o que é, peludo? Uma toca viaja, cara. Motoca, hoje é 4 horas de live, tá, meu brother? 4 horinhas. 4v4 depois, hein? Eu fiz 6 horas hoje de manhã, pô. Tive que excluir a live, mano. Dinheiro jogado no lixo. Não, mas beleza. Tempo, né? É tempo, né? Tempo, dinheiro não, tempo. É, mas as estrelinhas entram, né, Motoca? Entra. Galera, aperta nas estrelinhas, vê se tem alguma pra resgatar. Se aparecer resgatar grátis, manda pra nós. É, Motoca. Oi. Tem um bagulhozinho do top criminal, tá ligado? Uhum. Bora, galera, vou sortear aqui, mandar estrelinha. É o jeito, viu, mano? É o jeito, peludo, senão... É o jeito, senão a galera não manda de graça, pô. Resgata as estrelas e manda, pô. Os caras não mandam, tropa. É verdade. É verdade, hein? Manda um cheiro pra peludo, um cheiro. Galera, Motoca, falta... Motoca, bateu o quinzinho aí já ou não? O quê? Mano, não me preocupo com isso, viu, peludo? Eu me preocupo mais com joinha, porque eu vejo que esse negócio de visual é meio escranzinado, tá ligado? Mas já batemos aqui 1.650 joinhas já. Aqui deu 1.226. Bora, tropa! Deixa o like aí, tropa! Deixa o like aí, tropinha. Galera que tá aqui na nossa live, vai na live do Acácio, vai na live do Magno, vai na live de todo mundo, mano. Vai na live do Pacheco. Tá na live aí do Pacheco, galera que tá na live do Motoca. Galera da minha live, vai aí, ó. E o Acácio vai lá na live aonde? Faz aqui. No Face também, tropa. Qual o nome da página? Qual o nome da página? Eu quero ver todos os seguidores de todas as páginas dividindo agora os likes. Me diga aí, Cássio, qual é o nome da tua página? Na humilda, tropinha, na humilda. Tropa da desgraça? Não entendi, não. Voz alta da miséria, sim. Não, tô dizendo aí, Cássio, qual é o nome da tua página, doido? Como? Acassis FF. Acassis FF, a lenda, é o nome dele. Bora, tropa, troca de like agora, vamos. Valeu, Gabriel. Tamo junto. Valeu, Breno. Vai lá, tropa, na live deles também, rapaziada. Não, é que é sorte, né, Jeff? É sorte, né, Jeff? Seguiu a página. É sorte, mano. Quando a rota do avião trola, é sorte, bicho.
Olha pra quem a gente morreu, mano. Faz assim da padaria, oh, mano. Mas assim, se a gente cai, pega a arma 4x4. Eles pegou a arma. Show, primeiro, tá ligado? Só mas eu eles pegaram a arma. Vocês toda, conseguiram pegar a arma, vocês dois? Eu não peguei nada, irmão. Eu não peguei nada, irmão. Eu nem fui pra casa. Vocês acham que se eu tivesse ido pra casa eu tinha pegado arma? Eu decidi colocar o quê, mano? Eu acho que se tu viesse. Triple kill! Porque o cara que tava comigo pegou uma arma, pegou outra. Eu vou dar fogo pra vocês. Aí, ó. Galera, o Acacias aí, ó, família. Vai lá, deixa o like pra ele. Aí, valeu, Ricardo. Obrigado pelo vir pela peludo. É nóis. Salve, Marislane. Mano, olha onde é que fechou, mano. O Magão perder essa partida aqui, ele vai jogar fora tudo que aprendeu aí, mano. Eu gosto de pegar aquela. Gosto de pegar aquela casa lá cheiro embaixo. Cheiro pro motoca, lá. Cheiro. Beijão. Tá vendo onde tá o drop lá, motoca? Tô. Aquela casa lá na beira da água. Gosto de pegar lá. Mas já deu uns boas. Tudo bem-vindo aí, rapaziada. Fica à vontade, valeu, mano. Tamo junto. Tô comendo um bolinho aqui de chocolate. Alguém quer, mané? Bora. Vamos orar pra amanhã o Facebook tá melhor, né, tropinha? Mas tá bem, tamo bem hoje, mano. Ah, mas, mano, essa livezinha de vermelho amanhã eu não quero nem abrir live, mané. Eu vou abrir só domingo também. Vou dar uma... Não, vamos dar uma calminha, né, mano? É. Segunda. Não, mas minha missão é segunda a sábado. Segunda a sábado. A sexta. É por conta assim, mano. O domingo eu não posso folgar mais por conta do X-treino aí, mano. Uhum. Mas faz só do X-treino mesmo, 3 horinhas, pô, acabou. Olha, tá um ano, tamo. X-treino acaba de 11 horas, mano. É, a peludo. Tu vai pra farra depois, bicho. Pai, mano, esse motoca tá com o nome do Magão na boca, viu, Pacheco? Hein, a peludo? 15 anos jogando com o cara, né, mano? E tu que me chamou de sagaz, a peludo? Não, conversa. Pô, oi, tu disse sagaz? Tem, de quem é sagaz? Será que é eu que ele tá chamando, bicho? Dureza, hein? Oxi. Motoca gosta de fazer troca. E onde é essa, bicho? Não, mas entendeu? Entendeu, apeludo? Aham. Uh-huh. Ele sai depois da farra, pô. Não, amanhã não vai ter live, troca. Amanhã eu vou descansar, mano. Mano, relaxa, olha aí. Descansa, maninho. Os cara aqui não, jogamos bem, mano. Tudo. 3 buia, 3 terceiro lugar, mano. Tá mec demais, doido. Foi 3 ou 2 buia, mano? 3 buia, pô. 3 buia, 3 terceiro lugar e um... Não, 2 buia. Foi 3, pô. Foi 3, não? Eu lembro que eu gritei 3 vezes, não? Não, foi 2 buia. 3 segundo lugar e 1 quarto lugar. Em 8 quedas, a gente pontuou em 6 quedas, porra. Tá bom, não, mano? O time começou não, hoje. A gente não tá pontuando nesse, né, mano? Nesse é, momento. Essa é a primeira vez que a gente cai cedo, mano. E é, Lucas, tudo bem? Segunda, né? A gente só... Segunda vez que a gente cai cedo. Primeira queda e... Primeira queda a gente caiu porque a gente tava comendo. Eu sei que os caras iam, mano. Boa noite, meu parceiro. Um Emerson. Quadra tá? Kill! Valeu, Márcio. E de boa, meu chat. O Lu já tá arranjando desculpa pra faltar domingo, tropa. Não dá não, mano. Joga muito bem esse cara, viu, mano? O Webeck jogou fino agora, mano. Ei, boy, o squad duelo hoje tá. Bonito. Deu nem um fui, mano. Tá triste hoje, viu, mano? Deu um buia. Deram um buia naquela lá que o... Daquela lá que a gente tava subindo no gelo e ficou salvando. Eles deram um buia naquela. Era ele que tava em cima do morro, era. Primeiro aquela rádio. A gente quer live amanhã, motoca? Não, mano. Amanhã é dia de dar uma atenção pra gata. Ela tá doente que só, tropa. Com zona da garganta e com febre, pô. Ou tu dá atenção ou alguém dá, né, motoca? É verdade. Pô, na moral, ajudava pra ser 12 ali mesmo, mané. Manda ele vir jogar aqui, Fábio, vem! Mano, foi rapidinho, mané. Hoje foi muito rápido, tropa. Bora. Rapaz, vamos embora. Eita, já tomou. Que gelo foi esse? É, jogou como nunca, morreu como sempre, meu amigo aí, meu parceiro. Olha o Vitinho aí matando ele. Galera, faltam 30 likes pra 1.700. Eu quero 1.800 nessa live. Faz a boa, deixa o likezão. A peluda já tá de perto, né? Crédito pra mim nesse número. Ih, rapaz, time do Magão morrendo pra NP, mano. NP que não trocou uma. Tá, rapaz, tá, os caras... Estão desestabilizados, tropa. Não existe, não, o time do Magão sentindo, perder pra esses caras, não. Tô sentindo falta do motoca, mano, o time. Não, às vezes é a pressão, viu? Às vezes é a torcida, viu, a peluda. A torcida tá enchendo o saco, aí o cara fica com medo de errar, porque esses caras aí, a gente deu uma pisa neles todas as vezes, não foi, a peluda? Não perdeu uma pro Magão. Até agora é só... Na verdade, a peluda, hoje a gente não perdeu 4v4 de ninguém, mano. Não,
se você pensar. Esse carinha agora. E a gente deu buio em cima do time do Magão, mano. Demos um. Não, não, nem pra esses carinha, porque tava dois sem arma. E o Apeludo morreu no meio da rua, correndo, pô. Eu tava sem arma, tava sem arma. Dureza. Porra, mano, os caras tudo sem com pistola. Não, não é tropinha. Hoje a gente não perdeu nem um 4v4, mano. Nenhuma trocação sincera a gente perdeu. Galera, nenhum, 40 likes pra 1.300. Tá, bora que bora, minha rapaziada. Galerinha, deixa aquele humilde likezão aí, minha tropinha, naquele speaker. Valeu, Edson Ramos. Obrigadão pelo pix. Tamo junto. Tropa, foi maior demora, mano, porque meu celular tava descarregado. Adriele Alves. Eita. Josimar. Atox. Edson Ramos. Tamo junto, mano. Ah, Espeito morreu. O que é o umami? É bem o que nele? É hambúrguer, batata, é o quê? Fala o Igor. Cara, o cara ficou vivo até agora, maluco. Sobe direita, filho. Ninguém tá te vendo. Eu não acredito não, mano. Os caras da NP vão dar buia, sério? Oi. Ixi, esse apelo tá esquisito. Eu saio, eu tava lá, tinha o Bel e o Magão com essa onda. Eu chego aqui e tem um apeludo, mano. Teve três picos. Ali, ó. Aí, ó. Eu e o apeludo, zero de dano, duas lendas. Não, eu não peguei nem arma, mané. Foi. Bora. Matheus Santana apenas de 6, 5, 10. Graças a Deus. Não, o X-Treino agora tá competitivo. Agora, meu amigo, é. Agora o pau quebra, doido. Agora o negócio tá escrasinho, né? Não sei se é o relog, mano. Ora. Valeu, Breninho. Valeu, Josilão. Valeu, Wesley. Vou relogar eu. Me bota no seu squad, mané. Tá lotado. Rapaz, eu tô jogando no Ultra, viu, viu, a peluda? Eu tava jogando no Ultra agora. Vou testar agora no Suave. É, eu vou testar também, bicho. Aí tem condição, não. Eu tô testando no Suave desde o início. Vou perder, não. Pera aí. Que isso, meu parceiro? E aí, tá dando bom? Tá dando bom aí, Pachiquinho? No Suave? Tá, mano. Tá. Eu tô gostando. Eu peguei um. Galera, todo mundo que tá na live, ó. Presta atenção. Vem na live do Motoca. Aperta nas estrelinhas. Se aparecer a opção resgatar de graça, manda pra nós, tá boa? Três killzinha. Uma. Sempre com kill. Eu não me importo de kill, mano. Vocês estão. Não, tô vendo aqui. Porque eu... Não, kill. Kill não importa, não, pô. Isso é bom. O que importa é somar com o time, né? Tu, Rick. Não, não, fala porque, assim, porque eu tô no rush, minha obrigação. Porque eu tô lascado, eu morri umas três vezes dentro do gás. Vem quebrar o carro de novo, Jota. Olha o Magão. Mas não corre. Eita! Não, assim, só duas, três que eu não conto. Ah, eita! Aqui tem bala pra trocar. Ih, rapaz. Rapaz! Ave Maria. Ô, Botoca. Oi. Bora dar um buia nessa? Bora. Galera, vamos finalizar com buia, né, mano? Vamos finalizar com buia, né, bicho? Ei, Botoca, e depois vamos jogar o quê? Vamos jogar uma ranqueadazinha? Rapaz, vamos jogar um 4v4 com as lendas aí, né? Eles vão querer, mano. Apanhando 4v4 também. Ponto de novo. Por quê? Ai, tropa. Nem te conto. Rapaz. Ora, valeu, Gerson, pelas estrelas, maravilhoso. Simbora. Eita, pelas estrelas. Ô, Motoca, 4v4, tá ligado? Tipo, valendo tudo. Ah, bom. 4 horas, mano. 4 horinhas de live até as 4 horas. O que você botar aí pra nós jogar, não joga. Galera, última queda, hein, mano. Vamos tentar trazer mais um buia pra vocês aí, rapaziada. Vamos embora, pra cima deles. Bala, coco, gel, movimentação, gelo agachado, coco, bala, gel, movimento e gelo. Bora. Bum, bum, bum. Como tá a pontuação, mano? Nem sei, vi se a verdade é essa, maninho. Manda salve, salve, Fabrício. Fábio, não Fabrício, não. Fábio Oliveira. Valeu, Felipe, pelas estrelas. Maravilhoso, lindo, gostoso. Bora. Tá frio aí onde tu mora, Motoca? Eita. Ei, Motoca. Opa, rapaz, os caras tão escanzinados, viu, doido? Ei, Motoca, tá frio aí, meu mano? Frio? Hã? Em Natal é quente demais, doido. Frio de onda. É louco. Tá frio aí, ô, Pacheco? Você é aqui, ruim. Aqui, 15 graus, meu filho. Aqui tá 15 graus. Cria sala pra tu passar vergonha. Aqui tá 15 grauzinho. E aí, você e eu, tá me chamando... Ih, rapaz. Quem? Tá falando com quem? Você é fraco. Não temos nada a perder. Que isso? Já largou de mão assim, mano. Trevas, não sou teu amigo.
Ih, rapaz. Mano, eu tô achando esse que o Jota... Esse Trevas Mini é muito, muito coisado ele também, viu, velho? Trevas não é de boa, não, mano? Eu gosto de Trevinhas. Ah, mas ele é muito... Sei lá, mano. Galera, se a gente der um buio agora, a gente toma o segundo lugar, hein, mano? Top 2 é lindo, hein? Mano. Tamo junto, obrigado pelo carinho, mano. Ajuda demais, tropa. Gol! Ainda mais agora com o motoquinho lá peludo, mano. Se a gente perder, vai ficar rindo. Esses caras não param de falar besteirinha. Eita, mano, o Jota dá uma pressão. Esse Jota é muito comédia, mano. Chora demais. Bora, bora, bora. Você vai estar onde, sei lá, mano. Vai embagaçar, é nóis. E motoquinha também, tropinha. Se preocupe não, bora que bora. Valeu, Caio. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado mesmo, mano. Obrigado mesmo. Bora, bora, bora. E tá ótimo, tropa. Galera, vamos embora, hein, tropa. Vamos embora. Deixa eu te falar uma coisa, mano. Falo, muita gente fala, ah, tem que ter tempo pra atrasar time, mano. Galera, 9 likes pra 1.300, vim embora. Eu tô vendo que não precisa nem de tanto tempo assim pra atrasar time, mano. O negócio é comunicação, tá ligado? Todo mundo junto, mano. Bora. Embora da tropa, esqueça tudo, é nóis. Vê o zap aí, veja agora, meu amigo. Sua batalha, seu estilo. Hoje é CB300. Hoje por lá do CB300. Fala, pula, pula. Bora, bora. Área azul, área azul. Não, tá maluco? Ah, lá vem os cansados de novo, mano. Os caras apanhou todas as vezes, vão apanhar de novo, minha tropa. Todas, não tô nem arrumando nada, mano. Misericórdia. Esses cansados, mano. Tô caindo aqui na parte de cima, aqui, essa coisa amarela aqui, ó. Cara, pra esquerda ele, vem. Caiu. Um guarita. Vou deitar um, mano. Deita. 3 capas de 40. Tem um guarita, tá, mano? Ah. Esse marcado aí tá com 3 capas de 40. Ô, Motoca. Ah. Dá pra tu ir pro outro, se tu quiser. Tem cara comigo aqui nessa casa aqui, Motoca? Toma cuidado com a tua direita, isso, isso. Toma... Pacheco, tem cara comigo aqui. Tem nessa guarita aqui, é Pacheco? É, é. Aí, um desceu. Tá no skipping, ô... Motoquinha. Skip aqui na... Não, não, tem um guarita e um skipping. Nessa guarita aqui mesmo, de certeza? É, tá aí. Sim. Já vi ele, hein? Tá aí mesmo, mano. Vou deitar um. Tá não, viu? Tá sim. Deitei um marcado. Pacheco deitou um. Tá, vou subir aqui na guareta, vou subir na guareta. Olha pra mim, olha pra mim. Calma, Matheus, tá caindo esse grana aí, Matheus. Um tiro. Mais um. Boa. Olha esse cara, mano. Olha esse escudar, mano. Porra, só vem dar luz pra nós, cara. Esse é pelo lugar, diga tanto! Os caras não ganham uma trocação aqui e continua caindo aqui, mano. Já mandamos sair da Cal, minha tropa. A Cal é dos homens, porra. A Cal é nossa. Porra, mano, tá ficando feio, cara. Os caras não ganham uma trocação aqui, tropa. Ganha nenhuma hoje, já peludo. Já vou pegar aqui. Vai pegar lá, peludo, boa. Cadê a MagSeven? Cara, marcada aí, carapina aqui do lado. O cara não ganha um e quer encher o saco, mano. Poxa. É, mano, tá valendo a pena botar toque, mano. Rapaz, simbora! Parou a live, ué? Thanks! É, Motoca, acho que tu... Não. Não, parou não. Vocês estão de brincadeira, minha tropinha? Vocês querem deixar o... Vocês querem infartar o homem, mano? Mas é, tropinha, time tranquilo, rapidão, dá certo, mano. Granadinhas, quem tiver, dropa. Oxe, vai pegar a moto aqui nessa Mag 7 aí? Vou fazer lojinha. Qual moto, qual Mag 7? Eu posso pegar. Aqui, ó. Marcado aqui, ó. Tá, vou pegar. Em cima, é? Guilherme Ribeiro seguiu. Beleza, a página. Tem um chip sobrando. Segura esse chip. E é o Elo, é o Elo. Ponto de exclamação, desconfio. Eu vou escrever o Rei Gui, ele e a Scarlett. Peludo quer fazer, quer raipar em cima dos outros. Ai, trava, você quer... Você escuta por bobeira, mano. Eu nem... O Elo, mano. Peludo, tu não joga essa bola todinha, pô. Ainda quer vir meter caô aqui, pô.
Ô, Motoca, tu tá sem kit? Tô. Eu também tô sem kit. Pega dois inalador aqui. Não, vou pegar na loja aí, na real. A live tá boa, galera. Quem tá gostando dessa live com menos discussão, um clima mais tranquilão, digita um aí. Quem gostava mais da bagaceira, digita dois, tropa. Deixa eu parar grande, menino. Fala aí, apelão. Seu toque chegou aqui, notícia. Foi tu que caiu aqui, Vitinho? Valeu, Henrique. Pô, Vitinho, fiquei mó triste vocês querendo me falar. Era grande, menino. Eu sei que meu público gostou, porque o meu tempo visualizado dobrou. Você acredita, Peludo? Eu tinha um minuto de média de tempo visualizado. Ontem foi dois. E hoje já tá quase dois também. Quanto tempo vocês fazem live, tropa? Eu faço live 2 anos. Só que eu paro, continuo. Bora. Vamos ver. É, tropinha. Sem caô, sem estresse, mano. Passa na cal, jogando. Bora. Mas tô longe, mano. Vou pegar o carro pra ir com vocês. É, alguém quer bala de 12, mano? Não, mano. Tem mag 7 aqui, ó. Bala, bala, já tô mag 7, já tô mag 7. Não, bala. Né, maninho? Né, tropinha? Eu prefiro bala. Tem bala aqui. Vai deixar o clube aqui. Não, bala. Esse carro aí, mano. Sou eu. Toda hora jogando com 3 a menos. É dureza. Pera, pega na direita. Tem sim. Pega por cima aí, tropa. Bora. Tira. 3, 2, 1. O tem atrás do gelo já. Quase derrubei o marcado. Marcado da esquerda. Quase caí. Comba. Buga pix, se souber. O do primeiro gelo ali tá lascado. Traz, coxa, em cima do coisa, em cima, pô, Pacheco. Tem cara quase, Motoca? Tem. Acabou o gelo, tá, Motoquinha? Tá. Thanks. Salva aqui. Vou salvar, sim. Ah, não, Motoca. Acabou o gelo, já? Acabou. Deitei o outro. Boa. Tem cara em cima, tá, Peludo? Em cima aqui, né? É. Uai. Eu deitei um lá embaixo. Motoca. Carlos Silva seguiu a página. Tá. Eu vou te dar. Pega aqui. Joguei. Pega esse chip aí também. Ah, Peludo, vocês deitaram quantos aí embaixo? Eu deitei dois. Eu prefiro subir. Ah, Peludo, você consegue subir, mano? Consigo. Correndo. Cuidado que tem mina, tá, mano? Só dois lá, Motoca. Vou chamar a drop, Motoca. É de cima, Peludo. A gente tá levando de cima. São dois aqui na minha frente. Morri, entreguei a paçoca. Relaxa. Dá pra salvar. Relaxa, eu tô caindo bem safe aqui, mano. Nem precisa de gelo. Pistola aí que eu tô sem kit. Deitou um em cima aí, deitou um. Salvou. Aí, Motoca, dois inaladores. Tá, quando deitar de novo, me avisa, Peludo, que a gente sobe. Sobe comigo. Deitei lá em cima. Bora. Só vai. Deitei um. Finalizei. Double kill. Não tem. Bota em cima, Motoca. Triple kill. Acho que já foi, né? Já. Foi outro. Já subi até aqui em cima. Não tem. Fica na mesma aqui, ô. Outra. Motoca, vem cá também. Vamos pegar os drops lá embaixo, mano. Alguém não comprou gelo aí? Eu comprei, acabou meu gelo. Comprei já. Acabou meu gelo. Mano, quem tá dropando gelo? Dropa gelo aí, Assis. O Assis? Quem é Assis, bicho? Não, falei a KC aí também. Ó, chamei drop aqui em cima, tropa. Tá. Esses três aqui, tá, mano? Pé aqui, meu. Grosa. Falei a KC, pô, tá doido, mano? Falou Assis, pô. Só tem chip aqui. Mano, chamei drop aí, tá? Drop aí, KC. Eu chamo ele de Nery, mano, porque eu sou acostumado a ler o nome do cara. Boca de SMG, Cassis, quer? Quero. Boa noite, qual é esse mapa? Esse mapa voltou? Ô, Eris, esse mapa é de estranho, irmão. Tô sem gelo, mano. Eu tenho gelo pra dropar. Deixa eu ver o que vem nesse token aqui, cara. Chama o token, então. Galera, a gente pode lutear os caras lá de baixo ainda também, não esqueça, hein?
Aí se eu dropo, a gente vai lá lutear. Vai ser nossa rotação. Tem Rambão, Motoca. Motoca, Rambão, pega. Tô indo, eu tento drogar a Drosa. Ô, Motoca, okay. se tu Drosa. Quiser, tu rush, eu vou de Rambão, tô sem a W. Drosa. Não, pode pegar, Rambão, pega lá, pode pegar, vai lá. Não vai pegar, Rambão, Chico. Não vale a pena, tem cara lá no bagulho lá. Tem cara lá? Plataforma. Tá. 230 em plataforma tem cara. Ah, vamos relaxar então. Quem é que tá de gancho? Usaram a radião ali, mané. Galera, dá pra gente lutear por aqui por baixo. Eles não lutearam, ó. Lute aqui é bom. Granada pode dar pra peludo. Quem coloca diamante é o motoboy, irmão. Tropa, vamos aí. Vamos bater 330 likes aí, tropa. Bora. Preciso de kit. Tô sem kit, bicho. Mano, tem dois kitão, tá ligado? Eu posso dropar um. Tem só quatro. Deixa eu pegar um gel desse aqui, mané. De quem é? Meu. Tô farmando. Eu também tô sem gel. Pega aí, vou farmar. Mano, deixei três aqui. Galera, alguém tem que marcar ali, ó. Não, deixei 3 pra tu. Tô indo lá agora. Aonde? Eu submarino pra trás, aqui. Eu tô marcando aqui do 240 até o NW. Edico Ineste vem, Arias Galiego, tá. Seguiu amarelo, a página. Vamos tá o X-Treino, tamo junto, mano. É, tô mais tranquilo, tropinha. Porque, assim, mesmo ganhando, eu ficava triste às vezes, tá ligado? Bora. Carga extra, meu top. Ei, boy, se pudesse carga extra, o negócio ia ser escrancinado, viu, apeludo? Eu queria um ganchinho desse, eu nunca acho, mano. Deve ter nos drop não, dos caras lá embaixo, mano. Mas não sei. Acho spray. Nunca mais achei, pô, um ganchinho desse, mano. Time novo, sim, tropeão. Time do Motoquinha. Bora. Valeu, Wanderson. Valeu, Vitória. Valeu, Alves Souza. Tamo junto, rapaziada. Valeu, Isa. Boa noite. Boa noite, tropa. Boa noite, Fernando, meu querido. Salve, galera, salve. Caiu uma loja ali, mano. Quer comprar a Alp do Pacheco, bicho? Quantas moedas vocês estão? Zerado. Tem 200. Tá, me dá as moedas aí que dá pra comprar. Post comando, quer comprar a Alp dele? Não, mano, ele faz diferença na Alp. Mas só vai se for todo mundo, senão nem vou. Mano, tô pensando, vamos arriscar não, mano. Tá, então bora. Dava pra ir de carro, mas beleza, bora. Mano, bora pegar... Como é que eu tô jantando com vocês, tá? Não, aí não, tem cara lá já, peludo, não? Tô com 2 já. Não, pô. Tô com 3, pega comigo, cara. Não, eu vou farmar, vou sumir em cima do bagulho. Ó. Tropa, não se esquece que eu tô longe, mano. Tá, vem pra cá. Espera um pouquinho, tamo safe aqui, espera ele. Tem chance de fechar pra cá ainda, mano, a real, tá ligado? Queria pegar de cima. Granada, alguém, tropa. Monta, pega granada. Não, já tenho não. Galera, preste atenção, 18 vivo. Aqui é nossa, mano. A gente. Naquela lojinha ali, Motoca. Vamos naquela lojinha ali atrás, ó. Não, essa daí foi a que eu queria e tu disse que não dava chupador de bife. Foi aquela ali? Foi. Você tinha falado da esquerda ali, pô. Ai, tá de brincadeira, viu? Chupador de bife, mano. Aí dá, não. Fala, Fábio, que... tudo bem, meu querido? Minha rapaziada, arruma 1.400 likes aí da tranquila. Chupador de bife. Ainda não, hein? É pior que fubá. Ué, cara, você tá falando muito baixo. Chupador de bife foi pior do que fubá, mano. Coisa minha voz aí. Mano, mas tu tem ganchinho lá, Motoca? Eu tenho um ganchinho, tu quer? Dropa aí, que eu vou lá rapidão, pega esse gelo aqui, ó. Cadê aí? Vou lá rapidão ver o que é que tem, beleza? Vai lá. Rapidão, atividade, peludo. Tem um boca 3 sobrando. Ah. Tem um drop aqui na minha frente, mano. Quer que eu veja o que tem lá? Dá pra ir de boa? Se dá pra ir de boa, a gente mora, só vai. Nas casinhas ali. Vamos garantir o buia, mano. Yeah! Ai, Calica, Motoquinha da baleta. Não foi nada, Motoca. Pô, aí do teu lado caiu uma loja boa, tá de brincadeira. Mas vem pra cá, pelo. Por aí não, vem pra cá, pô. Ali deve ser Lago rotação. Da Silva seguiu a página. Pega o balãozinho, pega coquinho. Tem cara na pedra. Pedra. Comigo? É. É, pedra em cima. Ah não, é o bagulho da luz. É? Nossa, tá, beleza. Eu entendi que era um cara. O cara na nossa esquerda. O cara na outra pedra. Isso. Dá pra eu tombar caso queira, mano. Dá pra gente tombar. Quer dropar esse coquinho aí? Quer dropar esse coquinho aí, Pacheco? Eu vou ficar na frente. Drop. Mano, dá pra nós dar um buia nessa daqui. Lá, vamos, boa, finaliza. Joga aí, tô atrás de você, Pacheco. Dropa um pouquinho. Esse drop aí, bora, Neres. Vamos entrar pela direita do posto. Tá. Pela direita? Tem ninguém naquela torre lá não, mano? Se tivesse, tinha atirado já, peludo. Toca cuidado, velho. Tá. Se tivesse, tinha atirado, bora. É nossa, tropa. Ô, Acacicho, tem... Ganchinho, só um peizinho? Tenho só 6, mano.
Evelyn. Mano, vai subir lá em cima. Sobe. Subir lá em cima, subir lá em cima, não, Neres. Tem Pacheco? Pacheco, tem gancho também? Tem não. Ah. Tem cara na direção 285. A real era pra tal. A real era pra tal Neres comigo aqui e o Pacheco com a peluda em cima, mano. Ah, já tô aqui, mano. Não, relaxa. Mas relaxa, vamos embora. Só não morre aí, que se morrer aí dá ruim. Faz aquele gelo na frente lá, cacete. Não, presta atenção aqui, Neres. Aqui, ó, guarita aqui, ó. Neres. Ó, vamos. Neres, uma, dele. Duas, três, já! Boa. Linda, linda. Vamos subir aqui? Será que dá ruim, mano? Aqui, ó. Ó, só vamos lá, lá, lá. Olha lá, guarita. Vou quebrar aqui. Guarita. Carro. Pode vir aqui, Neres. Quebra ele. Tem 50 nos dois. Vem cá pra botar o cara. Bora. É, mano, eles tomaram muito dano, mano. Muito dano mesmo. Deixa eles aí. Fica, não gasta gelo não, só fica atrás do bagulho. Tem cara lá em cima ainda tretando. Ah, é com a gente, tá tretando com a gente. Na pedra ali eu vou marcar. Eu vi. Calma que tem dois aqui na esquerda ainda. Tem dois na casa branca aqui, tem dois na casa branca aqui. 33. 31. Aí tô safe aqui, Pacheco. 36. Tô dando corpo pros meninos aqui embaixo. Tem pistola não, né? Não, vou quebrar aquele gelo lá. Ó. Ah, tem rilador de kit, eu deitei a Scarlet naquele gelo, tá? Deitei a Scarlet naquele gelo. 31 aí embaixo. Aí embaixo de vocês aí, ó. Tá aqui até a bomba de... Kill. Alguém tem reparador? Tu tem kit aí, Pacheco? Sério, kit? Tem um kit tão grandão. Como Costa? Tive Evelyn. Tá aqui tão grandão aí, ó. Tem embaixo de vocês, tem cara. Embaixo de vocês, tem cara. Motoca aí, coisa. Na casa tem cara. Tem cara, bora. Mais um, tá aqui, ó. Dominating. Salva. Thanks. Boa. Aqui, Costa. Mano, eu tinha tomado um tiro aqui das costas do muro. Calma aí, tropinha. Vamos relaxar. Calma. Ah, mano. Tô sem. Tô lascado, mano. Play. Já era. Tá por aqui, tá por aqui. Fumazinho, já era, rodou. Troquei meu doixinho. Na frente. Marquei. Avança. Receba! É nóis! Esquece, minha tropa! Puta, tu já vai dormir, parceiro. Embora! É buia, rapaziada! 5, 10, 16, abate. Lindo, mano. É isso, porra. Bora 4K de dano. Respeita a tropa, família. É os homens. Eu queria que fosse 12 de cada hoje pra não chegar nesse cara, mano. My friends, passamos ela, tropa. Passamos, mano. My friends, call me Hattrick. Chama o Magãozinho pra gente brincar, mano. É isso, mano. Quem gostou aí, família? Digita um. Galera, todo mundo que tá na live, mano, todo mundo que tá na live agora, não esquece, hein? Se tá assistindo pelo celular, aperta nessas estrelinhas aqui, se aparecer a opção resgatar estrelas grátis, não custa nada, manda pra nós. Só quem tá assistindo pelo celular vai clicar muito no coração, vai clicar nas estrelinhas pra tentar resgatar, beleza? Bora que bora. É, simbora. Tá bom, mano. Tamo bem, tropinha. Vamos embora. Passamos o elo por um ponto. Salve, Danilo. Boa noite, tudo bem? Mano, aqui dá pra fazer mais horinha aqui, mano. E aí, vamos jogar o quê? Bora mais uma horinha aí, mano. Chama alguém 4v4, pô. 4v4? Tem sala aqui, mano. Toca na sala do BK. Show. Eu vou só reiniciar o emulador, que já faz 2 horas que ele tá logado. Bom, já vou criar aqui. Vai rapidão aí. Bora. Calma aí, alguém. Vê se o Jota vai, vê se o Jota vai. Muda teu personagem, tá, ô, Apeludo? Já mudou. Mas aí, não é... Não é...
é estilo vale tudo? Não. Ah, não sei. Treinar rush? Vai ser CRB6 ou 4v4? Não, 4v4, treinar rush, pô. Não. Bam, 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 bam. 4 squad cria? É, apostadinho. Padrão, tipo, pô, apostadinho. Ah, porque eu pensei que valia tudo, pô. Porque aí nós treinava rush, tá ligado? Não. Dureza, tropa. Dureza, ora. Dureza. Quanto boi, Matoca? 4 boi, eu acho, mano. 4 boi, mano. Acho que foi 3. Foi 3 boi, tropa. Acho que foi 4, não? Foi 3. Acho que você tá contando uma mais, mano. 1, 2, 3, boia, 2. Pô, vocês são muito meninos, vocês, viu? Vocês são muito meninos, vocês. É nóis, João Guilherme, meu querido. E a... Ô, João Guilherme, foi 2 contra 1, irmão. Manda ele vir jogar aqui, ó. X-treina pra ver se ele aguenta. Bora. Bora. Aqui não é fubazinho de ranqueada, não, irmão. Aqui é pro play. Os caras é pro play aqui, beleza? Dun, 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 dun. Até Tuzinho veio aqui ontem e tomou pizza, beleza, pai? Tá quanto, Botoca? Foi, rapaz, assumiu, foi. 40k de entrega só hoje, bicho. Tá alçada, bora que bora. Ai, apelão, bora que bora. Deixa o likezão insano, minha tropinha. Velho, e a live ficou vermelha, mano, a de hoje, pô. E amanhã, peludo, sem chance, peludo. Amanhã a gente tem que dar uma descansada. Tá sentindo energia? Agora eu vou mimir, vai. Bora, vou criar a sala, vou criar a sala. Dá uma descansada amanhã, não tem condição não, peludo. O que queria fazer, ele tava falando, tá ligado? Uhum. Mas eu pulei no gás ali e botei na cara dos caras que estavam rushando. Caraca, joga com o Magno? Vamos chamar o Magno. Deixa eu ir na cal do Magno ali. Galera. Meu Pacheco, o Motoboy e o... Acacis. Vou lá no Discord dos caras, viu? É, aí eu vou lá pra cima depois, que eu não tenho a cal aqui debaixo, não. Vou chamar eles pra ver se eles vão. E a gente também não tem lá em cima, não. Tem não? Tem, do Elo tem. O Jota mover a gente, sei lá. O Elo não consegue. Ei, tropinha, vocês querem um 4v4 pra completar as 4 horinhas? Bora. My friends, call me Hatred. Bora. Tá criando já o apeludo, eu chamo vocês. Tá. Need me to kick something? Deixa eu montar aqui. Agora o bicho vai pegar. Nem tem amizade com o Trevor pra falar. Ficou chateadito, ficou? Vai falar sozinho, eu sou lixo. Ah, não. Não, me desmuta, para de graça. Aceita, porra. Vai. Chamei o Bel, chamei o Trevas. Deixa eu trocar o... Eu mutei vocês no servidor sem querer, pô. Eu queria mutar sem... Personagem. Não, queria mutar no servidor. Não, já tiramos os personagens, já fizemos os caras. Os personagens padrão, Bel. Mas aí você desce lá e fala o que você quer e não quer ouvir. É porque o cargo chegou agora. Eu quis mutar e silenciar pra mim. Não queria silenciar pro servidor, não, pô. Porra. Calma aí, tá acabando aqui. Tá. Desce, parpa e não quer ouvir, não. Foi, Magno? Óbvio, mano. Na verdade... E aí, minha tropinha, meu, boa noite pra vocês, meus maravilhosos. E Motoca, lenda. Ei, o time tá aí. 4x4, não, a gente vai voltar com o do Magão aqui, 4x4, aí depois a gente pode ir, se vocês quiserem. Depois, beleza. É, o time tá aí, primeiro dia junto, deu bom, mano. É isso, tão amassando. Deu, mas eu vou te dizer, Scarlett, tem aquilo que você falou do seu segundo time, mano. De boa, bicho. Sim, mas é exatamente, tipo... É o que tava falando, meu primeiro time antes do competitivo lá, galera, caramba, era briga pra caramba, doido. Depois que eu mudei de time, doido, chega a pessoa, joga é, feliz, jogamos né? Leve, ruxando, se um caía, ninguém ficava, tá ligado? Todo mundo de boa, ninguém falava nada. Vou dar gol aqui, tá? Embora, tropa. Mas é, assim que é bom, meu irmão. Coisa boa, feliz aí que tá dando certo. E a minha live gosta também, que a minha live também, é que a live é um reflexo do stream, né? A verdade é que assiste você quem se enfrenta, é. Exatamente. Bora. Mudamos, tropinha. Aí o Jota já chegou lá, escranzinando com os caras. Esses bichos gostam de uma bagaceira, meu irmão. Tem condição, bicho. Bora. Uru. Bora. Vai dar bom. Bora. Vê se a desertinha tá boa. Vamos ver. Tem um duo? Que legal. Não, mano, não rola não, tropinha. Não rola, bicho. Pega um já aqui, ô Bené. Peguei. É contra quem isso aqui, mano? Motoca? Ô, Jota, me joga lá pra Caldo Pacheco. Por favor. Nossa senhora, também é tiradeira. Vou tirar um X1 aqui, mano. Tá. Termina tudo, tu passa. Tem outra. Caralho, mané, não é possível que não vai colar peito nesse cara. Tá com pouco tiro. Nossa.
Vamos lá, vamos. Eu quero entender por que minha mira não foi nem pro peito dele. Caralho. Deixa eu ver. Tá peito, Scarlett. Ele me deu só peito, morri só pra peito ali pro cara também. Mano, vou ficar por aqui. Eu quero sem. Não sei que Discord meu time ficou, não, bicho. Troca o personagem. Não, nós quitou, mano, do Discord, por causa que o Jota fica mutando nós lá, esse cabeça de... Mano, não pode, mano, não pode. Não pode, bicho. Bora. Isso que não pode, não rola não, tem que... Pô, vai jogar seu time mesmo na cara. É. Vem pra esse Discord aí, ô mano. É, meu time sumiu, tá ligado? Vou ficar com vocês aqui de boa por enquanto. Vai render até... Oi, tamo aqui, bora, dropei. Mano. Porra, tá de sacanagem, bicho. Vou comprar dois gelos aqui, pode começar de fazer. Olha que eu peguei, Bari. Olha que eu peguei, Bari. O quê? Olha aqui, olha, Bari. Não, eu tô sem skin. Até sem skin, mas eu peguei a top criminal, Bari. Ah, ninguém quer saber. Oi. Ah, você tá com inveja, cansado? Pô, first blood. Tem um pé, Bari. Peguei um tempo aí. Tomei. Ui, ui. Tô bem, mano. É, quatro, cadê? É o Belzeira. O Belzeira é famoso por fazer quatro. Double kill. É o Belzeira, bicho. Eita, é o Belzeira. Além do Belzeira. Double kill. Thanks. Não compra nada, mano. Bem, é estratégia, se vocês quiserem. A gente tem que matar pra ficar com dinheiro pra fora. Quer? Compra logo aí, vamos arrebentar, mano. Bora, mano. Porque aqui a gente ficou ruim, comprar um pick-up e joga parada do mira, pô. Bora, não vou ficar escutando a cara dos caras não, porque é vacilo, hein, mano. Eu queria saber onde tá os caras, mano. Deixa eu ir lá de novo. Quando tiver suave aí, me move lá, Jota, por favor. Tô na base. Não, porque eu tenho que coisar, mano. Tô em live ainda, eu nem consegui pegar meu celular. Pacheco. Double kill. Valeu. Cheguei, tropa. Tava viajando por aí, mano. Bora, Matoca. Eu tava na cal do magão lá. Os caras passando a caiu calado lá, bicho. Letra aí. Não vale capa 3 não, é, peludo? Já ouvi, pô. Comprei não. Ouviu mesmo, peludo? Esse Ares é bom. É, mano. O cara é bom. O Ares é desbaratinado. Não, fala meu nome direito, cara. Eu sou o Acácio. O Acácio, mano. O Acácio é FF que pra live não fez. Subi, Cezinha. O Acácio é FF que pra live no Face aqui. A lenda. Ele saiu? Passou 3 meio. Tem capa, mas não contou. Nossa, fui atirar sem arma. Pô, CB, tu tá... Tá rushando, mano? First blood. Ah. Salvando, meu parceiro. Tá salvando não. Um à esquerda e um aqui comigo. Salvou double agora. Kill. Dois rilando. Valeu, tudo. Vou ver lá já o Instagram, tropa. Porque meu celular tá carregando, mano. Valeu, Zaqueu. Bora. Já vejo já, mano. Ai, se eu tivesse um gelzinho. É, mano. Ele é muito bom, cara, esse moleque. Pensei a ver se trevas voar. Você é louco jogando 4 horas na Grand Prix, tropa. Já vai bater 5 horas de live já, mano. Ô, que é isso? Quebramos. Bora. Quebramos, hein, tropinha? Só na cara, tá ligado? Eu quebrei também ali, mano. No chão.
Bora, Apeludo. Tá enrugindo. Bora. Bora, Apeludo. Libera aí, mano. Que isso, meu parceiro? Tem na direita, motor? Tem. Vou atrás de vocês. 31. 32. Boa, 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 boa. Um clique, vai. Boa. Uma bala aqui, ó. Porra, velho. Uma bala, né? First blood. Calma, joga junto. Boa. Esse bicho é meio desbaratinado no 4v4. Aí só joga ele, né? Dei dois capas no cara. Porra. Que isso, tropa? Para com isso, rapaz. Galera, digita GG aí no chat. Porra, só joga o cara, meu irmão. Compra um capa pra mim, Matoca. Opa, daí. Só joga o cara, vai se ferrar, doido. Você joga muito para ver, né, Luciano? Onde é que joga aqui, Neres? Onde é que joga aqui? Que eu não sei não, 4v4, mano. Direita. É, ele comprou a salinha pra jogar só ele, mano. Tem um aqui na esquerda. 3 dentro do Japão. Colocou já pra mim, vai pegar vocês tropas. Vai não. Não tem, Motoca? Ah, não. Ah, mano! É teu, Pacheco. Não precisa falar não, joga. Tem um aqui comigo ainda. Dois. First blood. Cara, não morre, mano. Tá de ovo, pô. Dois aqui, colado mira. Boa. Tá salvando. Mano, o cara tá no medo de trocar o tete-a-tete, bicho. Tava salvando, mano. Salvou, doido. Valeu, Jurandir, valeu, Paloma. Eu tenho que estar salvando aquele que eu finalizei. Hoje, não sei, tropa. Talvez dá tempo. Tá, Luciano, tá legal, tamo junto. Geral animado, tropa. Bora. Não, né, tropinha? Eu tô dando mole, mano. Foi mal. Eu tô muito ruim mesmo. Bora. Pra esquerda, vocês? Beleza. Toma. Porra, o cara não cai, tropa. Tá vindo isso aí, tropinha. Vocês viram isso aí agora, mano? Três na cara, o cara não cai, mané. Tô com a vela, pelo outro. Thanks! Tirando dois em mim. Tá. Deitei um. Deitei capa no outro. Morri do mago. First blood! 3v3, tropinha. Nossa, tá pesado. Tá cerca. Tu tirou o kit de algum? Tô vendo dois cerca. Deitei o de vermelho. Tô sem gelo. Esse daí mesmo. Tem gelo comigo. Pronto, celeiro 2. Acertei um. Tá na costa, Kill. Embora, rapaziada. É a Cassie da KF. Depois a Scarlet, exatamente. Bora.
bonzinho ele, tropa. Tá bonzinho. Pode ser que os caras tá puxando o capa 3 lá, viu, mané? Capa é pequeno mesmo, pode ser. Tá puxando o capa 3 lá. Eu dei um backtech no cara aqui, pô. Porra, muito capa, mano. O cara não caiu de vermelho lá. Quem caiu de vermelho lá? Camisa de time lá, pô. Jogou dois direito, dois direito. Será que a gente quebra meio? Jogou dois direito, hein? Tem dois aí. Um coxa já, bicho. Olha isso, mano! Se ele não tiver de capa 3, eu cego, tropa. Dei capinho, dei capinho também, bora. Boa. Costa. Ah, não dei capa, não dei capa. Calma, tu. Só tem. First blood. Tá caído ali. Bora, vou contar. Bora. Double kill. Qual o nome dela, Taizinho? Bora. Valeu, Lucas Fernando. Vai deixando o likezão, coraçãozão, tropa. Faz a boa. Os caras vão finalizar em todas, mano. Valeu, Jonathan. Obrigado por ter curtido. Começar a se dar hora. Tá com ar, mano. Aqui, Acaspa, acalmou aqui. Aqui um esquerdo, dois meios e um direito. Mas joga todo mundo direito aqui. Tá, por baixo ou por cima? Por baixo, né? Aqui, ó. Tá, tô contigo, tô colado contigo. Você vai vir pegar os caras de bocão. Pula aqui e já com a arma na mão. Tá. Decapa. Tá salvando aqui na minha frente, First blood. Outro tá aqui. Tá salvando, tá não, saiu. Cima. Kill. Bora. Simbora! A pira tá pura, sim? Que acida. É porque você me conhece, Zé. Quando eu jogo tranquilo, sem reclamação, eu sou outro cara jogando, mano. A real, nem com a tisca. É porque é assim, mano. Eu não gosto de... Eu gosto de jogar tranquilidade. Isso aqui é um jogo. Pra mim, isso aqui é um jogo. Eu gosto de jogar, dar bala, me divertir. Quando eu tô irritado, eu não jogo nada, não, mano. Bora. Tá entendendo? Pisqueira. E se tivesse ao contrário, a gente perdendo, eu ia estar do mesmo jeito, mano. Tem um direitão. Decapa. Massa. Tem um aí na direita, então. Decapa em dois aqui, mas relaxa. São três, tá? São três. Não afoba, não. Emocionei. Não, só emocionei, eu pulei sozinho, não tinha caldo terceiro não, desculpa aí. Vai ser essa... Estão de capa 3 mesmo? Galzeiro ali tá de capa 3. Dureza. Valeu, Vitor, valeu, Alessandro. Bombarã, valeu, Luiz Gustavo, valeu, Hugo Moreno, valeu, William, valeu, John, valeu, Ângela. Não tinha nem conta, mano. Não deu pra seguir essa daqui. Não tem nem outra. Oi. 1.850, mano. Mas que joga. Se imprensar, bate os dois casinhos. Se tiver ninguém à esquerda cerca, já avança. Tem um. Só avança essa fase. Só joga. Três pra cacete. First blood. Coxa. Ai, buguei meu gel, mano. Joga. Tá
Ai, tropinha. Ele tirou o capa 3, ele tirou. Valeu, Vitor. Então, aí, quando a gente ganhar essa porra aí, velho. Eu tento fácil. Só pra ganhar, pô. Bora jogar, bora jogar. Ai, bora. Só que eu deixo aqui, mano. Bom. Era pra entender cada dois ali. Eu também era pra essa MP40, essa MP, essa UMP aqui, mano, essa skin dela é muito zoada, cara. Ela solta uns efeitos pro ar, parece que buga a sense, mano. Você gelo? Boa, Pelo. Ó, tem um na esquerda, um jogando na esquerda. Dois jogando meio e esquerda. Volta, Pelo, volta. Na esquerda, dois meio. Joga nesse aí, tá solo. Boa, finaliza. First blood. Vou relar. Tá, rila. Passa a cara aí, tá, peludo? Tá de capa 3 ele, mano. É, deve ser porque nós pegou, daí ele já pegou aqui. Né? Mas eles pegaram primeiro. Não pega em capa 3 não, mano. Quebrar aqui, vou quebrar o gelo aqui. Tem quantos aí? Um aqui na esquerda voltou, acho. Tô, Nery, vou jogar contigo, tá dentro, né? Tá dentro. Tá dentro não, tá aqui. Bora, Nets. Tá aqui, ó. Vou jogar com eles, apelou. Bora. Aí tem um aí, ó. Boa. Boa, só. Lula, dois. Boa. Um tiro aqui. Ai. O time tá dentro. Tá no gel. Triple kill! Ah, tropinha, é fisada, mano. 4x3, mano, que isso. É, tropa. É só jogar juntinho, família, é só jogar juntinho, mano. Valeu, Mateuzinho. Tá. Beleza, vou colar. Vai jogar juntinho que eles não tem chance não, tropa. Vamos embora. Satisfatório, vocês? Oi? Você levou um satisfatório? Mano, eu acho que esse outro pilar aqui tá forte, mano. Tem tudo. Tem dois aí. Vai todo mundo tomar direito. É aqui, tá? Logo no coisa. São três aí, são três. Um tiro. Quebra. Um tiro aí. First blood. Tô sem vida, deixa eu curar. Tá comigo. Tá salvando. Tá rilando, relaxa. Salva, não afoba não. É. Double kill. Respeita, pai! É o squad do motoqueiro! Esqueça tudo, minha tropa! Dureza, tropa. Manda bandeirão de novo, Magão. Valeu, obrigado por vir pelo motoquinha. Tamo junto, tropa. Valeu, DJ Bala. Simbora, quebramos, tropinha, quebramos. Outra. Galera, quem gostou, digita um aí, família. Quero todo mundo que tá na live, mano. Todo mundo que tá na live assistindo pelo celular. Apertando nessas estrelinhas. Se aparecer a opção resgatar de graça, não custa nada. Manda pra nós. Primeiro like, depois estrela, mano. Valeu, João Pedro, valeu, Diego. Pera aí. Bora. Ah, filho, eu falei nem muito capa, tropa. Falei logo muito peito. Muito peito. Mano, que... Mano, toda hora ali, tropa. Eu tava dando 3 na cara do Magão ali no backtrack ali. Não caía uma, mané. Ô, peludo, eu tô te sentindo, sabe, com o quê, mané? Com receio, assim, de deixar, mano. Exatamente. O peludo tá meio...
tu não tá mais aquele apeludo ruxador. É, o apeludo ele tá meio... Não, até na ranqueada, mano. Esse, na ranqueada não, ó. No X-Treino eu senti também, apeludo. Tô meio... Tô cansado, pô. Porra, mano... Foi a semana toda, pô, fazendo duas lives por dia. E aí, meu DJ Bato, trabalhando muito. Mano. Valeu, João Pedro. Esse quadro vai eu ser fixo, tira... vai? Se eu tirar essa UMP aqui, Lucas, pô, eu fico... Tá aprovado, tropa, o squad, mano? Sala, mano. Cadê os caras? Vai mais um? Esse cara estiver aí, Motoca? Vai sim. E os caras vão, pô, os caras vão. Acho que só saiu um. Mas lá, quem é esse cara? Não sei, hein. Deixa eu te perguntar. Eu ia mandar um bandeirão nesse Bel, mano. Só não mandei porque eu fui salvar a peluda, mano. Valeu, Yuri. É, mano, teve treta lá na tropa. Quad da Discord. Bora, bora, bora. Cara que tô. Ixi. Poxa, e aí, ó? NP? Peraí. E aí, tropa, vocês conseguem ir agora ou tá, vai demorar aí? Ah, tomei costa, tropa, aí. Boa, só fechar aqui, tá aqui, ó. Tá matei, aqui, das costas, matei. Pé, tá aqui, aqui no meu pé, Scarlett, boa. Pulou, pulou. Ah, não, o Bené pulando ali, ó. Ele jogou pra dentro. Por dentro, sim. Tá aqui dentro já. Pulei sem vida, dane-se. Ah lá, mané, não gruda nesse cara, mano. Ele fica na porra de um lado pro outro e não vai. Caramba, não grudou também não, meu. Caraca, cara, mano, que ódio que eu tô tendo já. Tararã. Galera, vou finalizar a livezinha, mano. Vou finalizar a livezinha. Vou finalizar a livezinha aqui, beleza, tropa? Muito obrigado pelas estrelinhas. Muito obrigado, Ale. Jogo muito tá humilde, sim, mano. Gostei, mano. O time tá bom. O time tá bom. Taranana. Bora. Uai, pensei que os caras não iam mais, não, mano. Você. Peludo. Peludo. Galera, vai rolar 6v6. Fica com o jogo aberto aí, beleza, tropa? Vai rolar um 6v6zinho, mano. Vambora. Alô? Vem aqui trocar o personagem. Chegou a hora. Need me to kick something? Time to slice and dice. É, pronto. Time to slice and dice. Vai dormir? Rapaz, eu queria jogar mais uma, mano. Tarará. O time é rápido, domina. É isso aí, mano. Vai dar certo. Olha, Motoca. Rapaz, bicho.
Alô? Bora. Os caras não vão mais não, bicho? Magão fechou a live, estão falando aqui no chat. É, Magão fechou, mano. E aquele pessoalzinho ali embaixo não quer talvez um 6v6 não, ou pra gente brincar, mano? Mas aí gasta a sala, né, se mudar? Não, mano. Ah, mas vai gastar de qualquer jeito, é só fechar e ele criar 6v6 personalizado, pô. Matoca. Oi. Matoca, quer saber de um, meu rei? Ah. Eu vou jogar até 2 horas da manhã, pô. Bora, Matoca. Não, eu vou... trabalhar mesmo, pô. Não, eu vou, acho que eu vou finalizar, peludo. Fiz 15k de visual aqui, tu? Deixa eu ver. É, visualzinha deu boa, quase 1900 likes, né, tropinha? Fala com nós, fala, Chaka. O like aqui foi dureza, viu, irmão? E aí, Pacheco, deu bom aí? No meu, mano, meu, graças a Deus, só tem subido o número, mano. Graças a Deus, mano. Matoca, papo reto. Hã? 19k, irmão. Vai quisada, pesada demais. Mano, vou fazer mais umas horinhas pra bater 20k, mano, que é a minha meta. Meu pegou 2k, tropa, 2k. Coisa linda. É... A Apple da manhã dá uma descansada, ver se fez falta ao normal, viu, gente? Não, amanhã é zero live, irmão. Apeludos, domingo, vamos domingo fazer live naquela telinha, porque a galera da telinha marrom não tá sofrendo muito não, viu, a deitadinha? Sei não, viu? Entendeu? Fique... Entra na call, deixa eu ver. Ô, Urso, cadê tu, Urso? Delta off? O Magão. E aí, vocês vão? Vamos. Bora, tá criada a sala, peraí que eu vou avisar os caras. O Jota, a Scarlett e o povo vai entrar lá, tropa. Já pede pro Jota... Aqui. Pro Jota, pô, não tem cargo lá, não? Tem nada, pô. Aí. Vamos mudar o personagem aqui de novo, mano. Então muda da pega desse personagem. Agora, bicho, velho. Chama aí, Apeludo. Tem que usar um Discord que todo mundo tem acesso, mano. Criar um cargo aí pra todo mundo ter acesso, falar com ela. Vai lá falar com o Jota lá pra puxar todo mundo pra lá. Mas pior. Aqui tá de boa, tô dizendo aqui tá de boa, mano. Não, eu falo criar um Discord onde todo mundo tem acesso pra falar, tá ligado? Mano, ô Motoca, o que o Jota tá fazendo ali embaixo? Tá jogando? Deixa eu ver. Pontuação aí, Jabuti. Tá 5x3, tá 5x3 pros caras. 245 Magão. Tá 5x3 pros caras, mano. Valeu, Kelly. Eu vou botar o Magão pra jogar aqui no meu lugar. Eu vou finalizar. Magão? Não. Calma, Magão. Tem que finalizar, pô. Meu, tô com fome, porra. Não, calma, pô. Motoca. Oi. Jogar. Vou te mandar meu Discord aí. Tu entra lá porque o Magão não vai mais entrar aqui também, não, pô. Aí dá pra chamar o Magão lá pro Discord lá, pô. Aí nós monta o time de lá, pô. Tem um Vitinho aqui pra jogar. Tem um Peralta também. Tem uma cacete. Gostaram da live? Motoca, quer saber de uma papo reto, minha rapaziada? Não, tu falou que vai até 2 da manhã, agora tu vai até 2 da manhã, não. Mano, deu dor de barriga, minha rapaziada. Vamos comer, moral, deixa eu botar aqui. Pô, quem tava assistindo a live aí viu o tanto que eu comi aí, tropa. Eu queria... Ô, Matoca, fez 4 horinhas aí ou não? Fez 3h48, tá, Mac. Não, fechei a 4 horinhas, pô. Mano, vamos dar gol. Vê se tá geral. Puta que pariu, apelo, vai se ferrar, doido. Esse apelo não vale nada, mano. Calmou até vocês, tropa. Porra, deixa eu comer, bicho. Tô com fome, meu irmão. Tô com fome, minha tropa. Olha a minha bio, Mikael. Esse Mikael é meu fã, mané. Ô, Matoca, sabe aquele Mikael lá? Mano, esse bicho aí não assiste Motoca todo dia no código, é um desgraçado, cara, desse, né, meu?
Caralho, carga extra, vale? É isso, não vale não, pô. Você é doido, é? Vale, pô. Eu mandei no chat lá, pô. Não, meu, pelo amor de Deus, homem. Você bagunça, pelo. Tu vai jogar de carga extra no campo? E tu vai jogar de carga extra no campo, onda, peludo? Não, beleza, carga extra não, mas pega a visão. Ah. Os caras tava jogando, pô. Os caras da Loud, pô, jogando full rush. É, estilo camp, mano. Treinando rush, pô, 4x4 no camp, tá ligado? Aí os caras jogam numa salinha assim, valendo bolha, valendo tudo. Bora. Tem capa nesse? Double kill. Porra, se encerrar a live, eu também vou encerrar, mano. Pedi pra ele não, ninguém vai encerrar a live agora, não. Só vai encerrar quando eu der 4 horinhas aqui, mano. Não, mas vai dar 4 horas até o final. Não, esse aqui tá filé, viu, bicho? Aqui tá lindo, lindo, lindo. O 5 otimizado? Ah, mano, isso aí fecha não, mano. Por que o apelido é doido, tropa? Vale o Marco, vale o Daniel. Por que o quê? O apelido é doido. Eu sou o mais louco do Rush, mas porque hoje eu tô pra baixo, mano. O que é que a mulher fez, apelido? Me traiu, velho. Me traiu? Ixi, aí é F, hein? Mano, todo mundo certo. Dureza, tá? Andando. Porra, dois. Magão, você é um boteco, moleque. First Blood. Eu tô apaixonado, eu tô amando tudo. Galera, vamos tentar bater 1.500 aí, tropinha. Tô esperando a pelo do que, desculpa. Oh, tá me esperando, sem vergonha, boy. 2v2, Magão. Galera, batemos 1.900 joinha, vamos 2kzinho, bora. O rei, os dois casinhos. Mano, aqui, tropa, 30 likes pra gente bater 1.500, mano. Pra mim dormir feliz. Que isso, Pacheco? Que sensação é essa, mano? A pedra, tô. Ah, mano. Nossa, Pacheco, ele encerrando o vídeo, mano. Quem? Errou, velho. Double kill. Errou o Rude ali, mano. Que isso, tá mano. Tá pegando no pé, hein. Aí dá não, hein, Romário? Tá aqui. Não, pô, eu agachei e tá aqui o jogo pra direita. Mano, compra a capacete, né, Pacheco? Cara safado, tropa. Valeu, Luciano. Valeu, Maxwell. Valeu, Lucas Alves. Valeu, Marquinhos. Vou encerrar a live também. Pedi pro Motoquinha também. Se não for muito abuso, já abusando. Vou ensinar o bagulho lá que ele falou do carro. Qual? Ah, do corte eu ensino amanhã, porque do corte demora um pouquinho, viu? First Blood. Tá por 70 aqui, mano. O cara acabou com o meu colete. Um tiro aqui, eu tiro aqui a peluda, eu dei capa nele, de 120. Double kill! Tá trancado no. Magão. Tá trancado aí, pô, tá trancado, relaxa, tá trancado aí. Esse jeito, trancado, pô, não tem como sair não, ele. Que diabo é isso, Fábio? Que onda é essa? Boa, contou uma peluda. Ah, tá de sacanagem, irmão. Double kill. Esse é o peludo que eu conheci. Eita, eu conheci. Ó, o Jota falou, quem quiser entrar DC e jogar CV6. Bora. Tem que puxar, pô. Como é que vai? Não, lá vocês têm um cargo, pô. Não tem lá no... Não, pô. Não tem lá no... Lá no... Não, ali? Tem não. Tem que
Belo dá. Quer chamar lá? Será que ele dá? Não, ele tá aqui, pô, na carga, no carro de cima, ó. Manda ele puxar o time que tá em cima aqui, pô. Puxa os caras aí, Elo não, Jota, que eles não tem caldo aqui não, mano. É 4x4, Motoca? É o que vocês quiserem. Eu criei a sala, deixa eu só colocar. Pronto, tá aqui, tá 4x0 pra gente, a gente ganha já já. Double kill! Bum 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 bum. Pode puxar eles aí, bebê, Jota, que eles não conseguem entrar, não. Qual o carro que ele tá, bebê? Pronto, aí, ó, esses aqui. Ele tá lá em Elo, lá, Elo Fest, a primeira call do Discord, que é livre. Nossa, tá lá no DC. Pronto. Deixa eu dar like aí, galerinha, bora, mano. Quem puxa aí? Vou fazer 6x6, tá? Vou criar aqui. Tá. Só dois pontos aqui. Mas vale o ovo pra Israel essas paradas. Vale tudo, vale, vale. Menos escala, né? Escala é melhor deixar sem. Tá. Porque nós já é infinito. Tem balbal aí, Jota. Não, balbal vai valer, pô. Vale. Ih, sai da minha vida. Se quiser, não coloca. Não coloca. O Magal se trancou. Cris, tá sozinho. Caraca. Fechei a sala 5 vezes. Vai gastar todas as salas aí. Olha essa caça. Tá tudo, tá acabando, meu irmão. Olha como não. Tá com quanto já, Scarlet? Sério? Rapaz, essa sensa aí tá cansada, viu, Pacheco? Ah, não consegui de novo. Deu errado aqui, vou colocar vocês. Depois a próxima. Ave Maria. Tem que ser antes de criar a tua dela, tem que botar avançado. Vem, ô Magão, vem, vem, pula em mim, Magão! Pula em mim, Magão! Pula em mim, seu fraco! Magão tomou um baile agora, Motoca. Papo reto. Eu tô Magão. Vendo, tava telando tu, pô. Tava telando. Eu tô me falando já. Tá. Aqui, não era pra tu ter me telado, não, Motoca. Ah, aí tem condição, não, velho. Você é fraco. Apaga esse jogo. Dureza, tô. Double kill. Ah, travou de novo. Magão tá meio pistola, tropinha, eu acho, bicho. O Jota hackeou, mano. Ele foi só silenciar ele aqui pra ele não vir aloprar na carro e ele mutou ele no Discord. Contou, viu? Aí eles não conseguiu falar em call nenhuma. Double kill! Beleza. Vai não, fica aí, vai dormir não, mano. Foi mesmo, Felipe? Quem, maninho? Pega do like e se inscreve no canal. É isso, mano. Nando Lima seguiu a página. Recado pra vocês aí, ó. Comprei uma call livre em cima do Elo Leve, do Elo Flash aqui. Show, ó. Show de bola, show de bola. Todo mundo consegue entrar que tem o cargo do X-Treino, tá ligado? Aí enquanto não tiver, tipo, o squad formado, vocês podem ficar com todo mundo aqui. Tá. Oi, falta muito? Não, último ponto. 6x0 já, falta um round. Aí, cada um vai ter caraca, a cargo do time que você é, que vocês vão poder entrar tanto na call livre quanto na... Foi mal, tropa, foi mal, tropa. Pô, coisa linda, já. Tem um aí, eu acho, Motoca, tem um. Tem? Mano, termina aí, tropa. E esse capa 3 aqui do parceiro, que onda é essa, bicho? É o Magão pousando. First Blood. Ah, mano, dei dois capas. É. Uma... Tá sem vida essa. Mano, esses caras estão de brincadeira, mano. Vamos, é porque a gente tá terminando um, Jota. Tá 6x0 já. 6x1 agora, mano. Que os caras botaram capa 3 pra ganhar um ponto, mano. Triple kill. Botaram geral capa 3 lá. É, ó. Todo mundo de capa 3, mano, pra ganhar um ponto. Aí é brincadeira, mano. Já vamos acabar logo. Puxar a carga extra aqui também, logo. Não, tão de brincadeira. Não me trola não, tropa. Deixa eles trollar. Ei, Motoca. Tu viu ali, Motoca? Uma pizza que eu dei no Magão ali, mané. É mais feio quando perde trollando, família. Já tá na sala, Jota? Nada, mano. Meu jogo tá demorando 3 dias pra abrir, pô. Use o Blue Stakes que eu passei pra Scarlet, bicho. É bom. Então, tô esperando até hoje. Eu vou mandar pra você e vou mandar pra o pro Pacheco agora, depois que acabar a live. Passa, né? Que? 5? Abre o lojinha esse daí, ô. Abre, oxi. Sabe que ninguém é isso, galera. Isso aqui é algo. 5.9. Caramba, mano. Ruxa comigo, pô. 5.9.0. A última, ponto 161. Vai, Motoca.
bem bom, mano. É lindo, melhor emulador do BF que eu tô jogando, mano. Pode granada? Pode não, tropa. Pode granada, pô. Pode não. Não, granada não, pelo amor de Deus. Porra, esse apeludo é doido aqui, né, mano? Treinar rush, ô Joda, treinar rush, irmão. Treinar rush de granada. Chegou a hora. Não, treinar rush de X-treino, pô. Time to slice and dice. Chamei, chamei. Ô, chama aí, por favor, tô pronto já. Vou mudar o personagem aqui. Galera, 6v6, presta atenção na senha, mano. Calma aí, Motoca. Calma aí, não. Os caras aqui lotam, os caras aqui tá aqui lotam, irmão. Quantos núcleos de vocês estão usando aí, mano? 4. Eu uso 4, padrão. Eu uso 4 também. Dá uma forçada. Uhum. 4 aqui, eu tava usando 8, mano. Eu não tava. Mas o teu é quanto? Não, quer saber? Eu vou mandar agora pro Jota e vou mandar pra o Pacheco já, mano. Calma aí, Motoca. Mas ô Jota, tu ganha quantos núcleos? 32. Oxe, então põe a metade, porra. 16. Eu uso 4GB, mano. Oxe, sempre a metade, fi. Tá doido. Carambolas. O meu trabalho em quase 5 GHz. Se eu precisar botar 8 núcleos, 16 núcleos pra jogar essa bagaça aqui, eu largo essa porra toda aqui, não jogo nunca mais. Nem um Warzone 1. Que cara que é doido? Núcleos. O meu roda suave num 4 núcleos, mano. Também. Tem 4 núcleos aqui pra jogar. O meu é. Deixa eu ver quantos núcleos é. Onde é que veio isso? Sim, eu tava lá na conta. Ô, mas né? Esse meu aí tá meio coisado, viu, meu irmão? Cara, um bônus. Ah, o meu é 8 núcleos. Eu mandei pro Pacheco e pro Jota os links aí de download. O meu é 12, mas eu uso 4, mano. Teve estrelinhas aqui, ó. Orlando, obrigado, Danilo. Obrigado, Genildo. Ó, vocês vão instalar primeiro o BlueStake 5 que eu mandei. Aí depois vocês vão apagar a placa BlueStake NXT e substituir por essa parte aí de cima. Tem uma parada. Cadê, Jota? Faltou tu. Que é esquisito, né? Que é meio escuro. É essa, mano. Pode chamar. Calma aí, faltou ainda, mano. A senha é 28 do arquivo. Chamar? Chamei, não? Será que esse meu é melhor, mano? O 230. Mano, esse meu é perfeito, bicho. Falta quem aqui, mano? Tá faltando quem? Cadê, Roger? Falta eu, pô. Não tá entrando aqui, não, pô. Tá dando erro de conexão. Vou no banheiro, mano. Vou no banheiro enquanto vocês vão. Não, nada. Erro de comunicação é bom, viu, Peludo? Não, erro de conexão, pô. Chama aí. Bora. Fale tudo agora, Peludo. Qualquer personagem, tudo. Menos Skyler. Já é. Chama a Motoca. De novo, cabeça de chibata. Eita, essa porra aí. Bora, Peludo, aceita aí. O Magão, cara. O Magão tá online. Tira um e bota o Magão aí, mano. Não, já era. Que não tá aqui, em live, aqui. Cadê? Faz assim, chama o Magão aí. Não, ele quitou. Ele fechou chama até live, aí, o Magão. Chama o Magão aí. Ele quitou, pô. Não, Magão, tô chamando tu pra jogar o 4v4, pô. O Magão chutou, mano. É quando o Farfane lá limpa, Chico. Ô, pode dar gol ou não? Pode. Ele vai entrar ou não? Valeu, André. Valeu, Roger. Vai dar gol do vai. Cadê o Neres? Tá aqui, minha tropa. O Magão ficou pé da vida, moleque. Bora, Tom, ainda. Bora, Magão, pô. Leva pro coração não, cara. Miseráveis. Bora. Cola Discord, mano. Vale tudo. Tudo. Menos granada e Alp, né? O Alp vale também. Cacete, mano. Não, o Alp não vale não. Cara. Acabei de mudar núcleo, reiniciar a primeira partida, meu jogo não me fecha, gente. Bora, meu parceiro. Eita, Bruzeira. Ai, porque eu fui reto. Oxi, ainda bem que tem gel. O meu bugou. Oxi, já tá no nosso... Caramba, mano, eu tô tão... Você que tá no meu time, ô Peludo. Não, eu entrei primeiro. Tu veio pra cá, filho. Não, então, tu não tá no time que pode. Obrigado. First Blood. Quer lá, pô, fazer o quê? Entrei no time errado, mano. É isso que eu tô falando, caralho, mano. Manda descer aí, eu quitei. Bom, alguém manda descer pro Magão aí, tropa? Mandar. Ele quitou do serve. Esses caras são muito esquentados, tropa. Horrível. É a última partidinha, tá, tropinha? Depois dessa é só... Vai, deixa essa live aí, cara. Vai tomar, vai pra lá, Peluça. É doido, hein?
Eu fiz 100 horas de live essa semana, menino. Tem que fazer o dobro, pô. É? Fala, Thiago, fala lá isso. Pagar a hora extra, né, né, mano? Pagar essa hora extra tá feito, mano. Não nem ser 100%, né? Poderia pagar... 20%, né, 20%. Não, podia pagar só o normal... E Sucuri, bora, Sucuri. Por hora assistida, né, mano? Por hora, na real. Precisava um da Crescimo. Você ia ver a gente fazendo 24 horas. Oxe, eu era um. Caralho, é muito difícil. Mas tem que hoje, cara. Tá, na moral, mano. Tá. First blood. Caramba, minha mira não tá grudando, dá pra ver. Atirei no motoca, tomei costa do motoca e morri pro outro motoca, mano. É uma lenda, né? Double kill. Tem capacete aí que arrancaram o meu. Olha, obrigada aí, marcando. Eita. Vai, vale o deserto só no primeiro round. É, mano, o cara de deserto é aqui, bicho. É, deserto só no primeiro round. Ah, mas ele deu um peito, mano. Não, ele mesmo deu um peito na cara. Mano, alguém, é o crush, vida. Dá pra editar as armas também, né? É o que tu quer, Magão? Ô, Magão não, Apeludo. Obrigado, Ricardo, pelas estrelas, meu querido. Tamo junto. É que tu quer, Apeludo? É, o Magão tá chamando a Apeludo de Magão. Ele pediu no grupo aí, ó. Ô, ele, não, ele tá pedindo um cargo. Ele tá embaixo, ele tá embaixo. Ele tá pedindo um cargo, só. Tô passando um cargo pra ele. Chama aí, chama aí. Não, não, Clavinho, não. O Magão tá lá embaixo. Lá é, só, no é só ele entrar na couch de treino aí. Não vale balbal, né? Vale balbal, né? First blood. É estranho. Carlete, o que você pinou aí não tá escrito, viu? Aham. Misericórdia. Aí, vai ver, Fini, mata ela, Fini. Eita, outra aí, viajando em Narnia aí também. Pô, o cara tá com moita, moleque. Ah, não tá de brincadeira, pai. Não vale moita, não. Vale, cara. Sim. Oxe, o J tá com moita. Vale, só não vale. Página. Ah, brincadeira, pô. Caralho, tem um monte de chorão, mané. Caramba, que sim. Eita, meu Deus, arrancaram o colete do Jota aqui. Triple kill. Meu amigo Jota, eu vi seu colete voar do seu corpo. As prantinhas, das prantinhas. Jogando muito mal, mano. Que isso? Ô, eu tinha duas balas na balbal, eu tirei com uma só. Se fosse mais um tiro de balbal no peito dele, eu matava, mano. Need equipment, já tá show. Tão ruim que eu não consegui fazer. Need equipment. Ô, Pacheco, não vale essa moita aí, tá, irmão? Vale, mano. Vamos subir pra cá o livre e puxa geral. Não, mano. Agora dá pra. O Clavinho pode subir, já tá com o cargo lá, só avisa ele. Vou falar pro Malão subir. Quebra pelo. Não, mano, não pode, não pode. Não pode, pô. Ela falou que só não valia escale, pô. Não, mas falaram depois que não pode. Não, calma aí, não. Vale muito, não próxima, vale escale é loucura, porra. É. Não vale tudo, pô. Não, não, vale tudo no. Porra, tá doido. Pois é. Escale é desgrama. Quer dizer, a moita é pior que tem. First blood. Vem. É possível, irmão. Caralho, eu não tô. Mano, eu tô. Eu não. Meu capacete vem. Exato, irmão. Me mataram com dois tiros, meu mano. Vem. Deu um tiro de 19, mano. Deu outro tiro. Ei, a festa foi grande aqui nessa skin, não, meu amigo? Tem dois cabos aqui, conta só um. No coelho. Tem, né? O Solotato tá de carapina, mané. Aí é duro. Mas não vale tudo, meu irmão. Vamos ver se a gente falou. Mas tem até a W aqui no
Double kill. Não, só não vale a W e granada, entendi. Só não vale a W, granada e Skyler. Não, os caras é mais apelão, hein, Jota? Que isso, tu, é porque tu não jogou no outro dia, então tu vai ver daqui a pouco quando todo mundo botar a moita. Ei, Jota, ele falou que tá sem cargo, tá? Hein? Isso, não, o Magão, cargo nenhum ele tem. Mas aqui na calma, ele tá... Não! O cargo aqui é só pra quem tem o bagulho de X-treino, mano. Ele não tem nada. Magão que toda parada lá baixo. Mas esse Magão é o Magão Magão? É, aquele que todo X-treino, que ele ficou pistola. Que isso, cara? Aí tu que todo X-treino, Magão. Tu é criança birrenta? Não, que todo X-treino não, que todo Discord. Deixa eu dar carga. Tu consegue dar carga pra ele? Já dei carga. Deixa capa aí, mano. Duelo, mano. Porra, tem que tirar a calça, você ganha. Ah, meu Deus, espera o tempo. Não, doido. Vixe Maria, só a lenda atrás do coitado sozinho ali, mano. Falei, Magão, pula aqui, mano, Magão. Double kill. Ai, que raiva. Ele saiu na última agora. Pedro Veiga seguiu a página. E o Clauvinho tá pensando que é a WM é que tá pega. Mano, o amigo não tenta nem puxar a capa, viu? Tô pegando o balbal pra segurar no peito, mano. Para com isso. Não tô tentando nem dar capa, mano. Oi. A Thaisa falou que a Cal não tá aparecendo. Pra quem não tem. Só tem Cal quem tem o shield. Bora. Não, mas isso é errado. Não é pra tá invisível não, deixa eu ver aqui. E aí, meu mano, boy, fala o Discord pra aí, bicho. Galera, deixa o likezão, faz a boa. Descendo só pra quem tem, cara. Receba. Ah, beleza, mano. Vai ter. Ah, não tem. Vai. Relaxa. Eu tenho 5 aqui pra usar. Ninguém vai salvar o peludo, não, né, mano? Vamos lá, peludo. Cara, mas o Carlito é rata, viu, bicho? Mano, é tem que ser um macho, mano. Oxê, escapa aí, mano, no rapaz. A minha tá dureza aqui, velho. Minha gente tá matando, não tá acompanhando o cara, mano. Double kill. Eita, ai, ai. Nossa, mano, os caras. Essa balbola, os caras é só pique. Caramba, mano. Minha. Eu tô puxando o capa. Tá, não, amigo. Eu tô vendo a balbola de todo mundo. É só amarelo subindo, bicho. Não vi ninguém da capa não, ainda. Não, não, a minha nem. Não tá nem pegando, motoboy. Eu não tô vendo não, capa nenhuma de Blau Block no time. Chega, tira essa arma aí, mano. Na moral. Tá maluca, olha a minha live, então. Olha a minha live, então. Tá todo mundo. Tô vendo só os coletes voando, meu amigo. Lau, lau. Manda por onde, boy? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Ei, apeludo, matou ninguém, apeludo, porra. Mano, tá. Eu não consegui tá dar uma bola aqui, mano. Ele, quando, eu vou atirar, os caras vêm de balbal, mano, no meu peito. Mano, o apeludo não deu nem muito de dano aí, cara. Oh, porra, apeludo. Cadê o apeludo do X1 com o Jota? Ah, vai se foder, mano. Oxê, tá só. Ah, vale só. Vale salvar? Não, vale não, rapaz. Vale salvar não, menino. Até pra isso. É, vale salvar não, rapaz. É pra deixar morrer. Beleza. Essa peluda é escandinado mesmo, viu, velho? O que vai se ferrar, peluda? First blood. Toma, seu passadinho, da cara. Começa a tomar o aí. Descarga, descarga, descarga. Double kill! Tem gelo aqui, ó. Tem dois aí na frente, tem dois na esquerda. Porra, mano, toca só com essa balbal, mano. Joga contra a arma, toca, porra. Não tem mag 7, você quer que eu jogue com o quê, doido? Eu tenho um aqui.
Quadra kill! E Maria, fizeram um projetinho comigo aí, viu? Ei, Matheus, gostou dessa balinha, Matheus? Bora. Rapaz, a primeira eu gostei, a segunda eu não gostei muito não, bicho. A segunda foi meio feia ali. Bora. Ei, boy, aqueles caras da NP apanharam hoje, viu, minha tropa? Meu amigo. Ei, o time do Magão também não arrumou nada hoje, viu? Meu amigo, time da NP. O Magão em cima da gente não arrumou nada, velho. Três guiazinhos, primeiro dia o time, mano. Na real, aqui no 4v4 hoje ninguém ganhou, não. NP quebrou todas as cal e quebrou a cara todas as vezes, mano. Esse cara tá tudo pra esquerda, tá tudo pra esquerda. Ei, o que é que não faz a falta, né, de uns capitão, mano? Só aquele cara que sair que ficou escrandinado. Olha! First blood. Vem, Neris, tô cansado. Escondido até de caixa. Jotinha mas, sem vergonha, hein, bicho. Tô pra com o quê, maluco? Tu tá... Double kill! Calma aí. 3/6, cara. Relaxa. Vale salvar. O do vale salvar foi muito engraçado, mano. Dá primeiro aqui, né, irmão? Aí não podia. Dureza, pelo menos. Tá seca pra finalizar. Oxi! Peludo, tu tava. Por que tu não deu a cara, Peludo? Quando eu deitei teu amigo, Peludo. Tava salvando um amigo aqui. Meu irmão. Você tá se escondendo só. Não é isso, bicho. Aí, pô. Aí eu não tava, pô. Tá doido? Aí tá de brincadeira, bicho. Tá de brincadeira, Peludo tá guardando ponto, não tem condição não. Eu não entendo esses caras, ele dá um tiro e recarrega, a arma tem 42 balas no peito, bicho. Motoca de 0/6, eu não subia, viu, moleque? É verdade, já tá em segundo, viu, Peludo? Porque eu gosto que, porra, fala... Tá ligado? Porra, fala que eu aí, porra. Fala de novo aí, ô Pacheco, na moral. Aí, Pacheco, empatou, mano. 10.5 agora, né, Pacheco? Qual foi? 10.5 agora, né? 10/5, né? Abre aí, Pacheco. Abre aí, Pacheco. É 5/6, pô. Abre aí. Quanto? Olha aqui, com o chat e a Scarlet aqui, ó. Nossa, passou demais, mano. Esse daí é o chat? Não, mano. Como que eu não segurei aqui, mano? Já subindo, não vou nem ver. Ah, me deu barulho. Eita, eu tô querendo finalizar um amigo aqui. Eu vim, né? Não tem condição não, bicho. É, pelo daí você ganhou justo demais aí, viu? Não ganha uma. É, aí você ganhou super justo, saindo em cima de um gelo. Tá ganhando nada, não toca. Triple kill. É isso, a gente começou com 2 a mais. Não toca. Arrumou nada ali, irmão. Ah, pelo de safado, tá olhando safado. Ei, pelo, vou ligar pra você de 5 da manhã, bicho. Acordar cedo de 5 da manhã gritando no seu ouvido, meu amigo. Mano, aqui já deu a hora também, mano. Não é, não, termina essa aqui e vou embora. Não, mas o... Não, vamos jogar um aí, pô. Mas vamos ir pra agora. Que porra é essa? Beleza. Vocês vão jogar ou não? Não, eu não vou não, tô entrando no meu lugar, Magão. Bora, eu vou, mano. Vou ficar aqui, mano. Vamos, todo mundo vai. Só moto que vai de F. Aí eu que vou vazar. Pula não, Pacheco. Agora, First blood. Agora, né? Só cai, velho. Sai daí, teu carregado! Carregado é isso mesmo? 3/7, carregado. Rapaz, o time todo ali. Ah, corre mesmo! Não tá funcionando direito. Eu, motoboy. Corre, né, rapadura? Ah, não, mano, essa moita, velho. Porra, vem cá, cara.
finalizar esse aqui, velho. A dureza. Fecha aí. Dois. Me aqui, ó. Eita, foi mal, foi mal, foi mal. Esse cara. Ele dá conta. Tá dando. Não contou o segundo. Vai dentro da sala? Não sei, mano. É real verde. Eita! Eita, Clovinho tá meio esquisito, viu? Ah, Clovinho, seu sonho acabou. Eita, pelo. Acabou, meu. Seu sonho acabou. Acorda, Pacheco! Tá dormindo, caramba! Pacheco? Vai deixar, Pacheco! Acorda, Pacheco! O que tá acontecendo com você? Porra, se cuida! Vivendo um mau momento, tô vivendo um mau momento, mano. Relaxa. Não sai de 5 com 10 kills, não? Não, pô. 5 rounds com 5 com 10 kills. Chega nos 10 kills então, pô. Chega aí. Calma, aí tu calma. Fala. Porra! Tá arrumando mais nada, Pacheco? Dureza. A dureza. O homem parou ali, mano. Não sabe não. Estacionei já uns 3 rounds no 10, mané. 3 não, 5, tô contando, tá? Claro que não. Ah, o meu capa não contou e o dele contou. Que mentira, atrei primeiro, mano. Tem costa já, tá, tropa? 3 costas já. First blood. Ah, mano. Olha pro Clovinho ali que tá rushando o Clovinho. Boa. Mais um aí no Clovinho. Boa. Joga pra ele, Clovinho. Joga pra ele. Corta, menino. Aí, cegou. Tô vindo aí, é boteco. Double kill. Pegou. Contou. Ah. Eu vou perder esse cara aí. Um tiro aqui na peluda. Eita. Meu Deus do céu. Não, ele deu um capa pelo dali, tu ficou sem uma perna ali, tu ficou, pelo, tu ficou sem uma perna, pelo, deu via, pelo Deus. O Acacias, tu joga com resolução diferente, né, 4v4? Need equipment. Cadê o Acacias, tá aí, alô? Tá com resolução diferente, né? Não, porque você... Eu vi você, você não viu o cara, bicho, chegou do teu lado, na moral. Não, é porque passou do teu lado, tá ligado? Passou. Mano, tem um cara pagando IPTU ali, bicho. Na humilda. Quer ter lá, meu irmão? Oi? Eu abro coisa pra tu. Quer ter lá? Eu tô na tua. Não tô aqui. Não, se quiser pra lá, eu abro pra tu, pô. Meu Deus, rapaz, mudo. Passam aí, viu? É teu. As Scarlet passou aí. Mais um atrás, dois atrás. Esse motoca só escondido. Vem, boteco! Meu Deus, motoca! Esse solo TV tem 6, viu, mano? Solo Tov tem, bicho. Esse solinho joga bem, mano. Quem é esse cara? Meu Deus, eu morri. Pacheco, sai de 10 kills, Pacheco! Pacheco, 5 rounds com 10 kills, irmão! Tem 5 caras jogando? É, saiu um. Quem foi? Dureza! Need equipment! Need equipment! Não, alguém compra um gelo pra mim, por favor? Pedi um gelo aí, mas não, tá duro? Prova, se puder comprar um... Ah, não, já. Pacheco, 5 rounds... 5 não, 6 rounds com 10 kills, não sai disso mais não. Desde quando eu falei de tu, nunca mais eu matei, menor. Deve ter condição outra. Vou buscar essa primeira posição aqui, mano. Puta, pelo vem! Não, vou agora. Tu fica escondido, motoca, pô. Não mata... Você não faz isso no teste, irmão.
Ah, o Decap não contou, bicho. Aí é. Ah, pelo tesouro. Que pula, tava baixada, peludo. Que pula. Acredito não, que a gente fez 5-0 e deixou os caras virar, bicho. Thanks. Boa, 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 Pacheco, boa. É isso, Pacheco. Não afoba não, Pacheco. Tá 4v2, relaxa. Isso, relaxa um pouquinho. Isso, deixa ele correr, Pacheco. Deixa ele falar. Isso, a vantagem é nossa. É nossa! Na moita. Scarlett, cria a sala, aquela sala que dá pra editar as armas, tá ligado? Dário. Beleza. Fiquei, viu? Play. É o seguinte, ou joga todo mundo sem Skyler não. E tira, pelo amor de Deus, e moita, ou joga todo mundo com valendo as habilidades. Vai valer moita ou não, Skyler? Não, tira essa moita. Não, tira, vocês que sabem, essa eu não vou, criar pra vocês. Vale o pomar não. E aí, galera, boa noite aí, viu? Boa live pra quem fica aí. Até amanhã, minha tropinha. Tamo junto. Valeu, valeu. Vou aumentar a economia de tudo. Também não. Galera, obrigado aí a todo mundo que assistiu a livezinha. Galera, quem gostou da livezinha aí, hein, mano? Foi massa, não foi não, tropa? Foi legal, tropinha. Foi massa, foi da hora, maninho, né? Foi legal, foi legal. Galera, obrigado a todo mundo que assistiu a livezinha. Motoquinha vai jantar agora. Tô com fome. Muito obrigado de coração, mano. A live foi maravilhosa. Time, primeiro dia jogando, já... Já deu uma escranzinada. Troquei de time, hoje a gente bagaçou. O time que mais deu buia foi nós, Moisés. 3 buia, 2 segundo lugar e 3 terceiro lugar, mano. Coisa linda, só não pontou nenhuma partida. Então é isso, tropa. Obrigado de coração, amo vocês, ó. Tamo junto, minha tropa. Obrigado mesmo, vocês são brabo. Amanhã a gente tá de volta, tranquilo? Uau! Fiquem com Deus. Bateu quase 2k, só faltou 40, mas tá Mac, mano. Tamo junto, valeu mesmo. É nóis, minha tropa. É, lembrando que amanhã não tem live, eu acho, mano. Amanhã eu vou dar uma atenção à Estezinha, que ela tá dodói. Vou sair com ela, vou pagar, né? Vou dar uma cuidada da gata. Então, domingo a gente volta, tranquilo? Fiquem com Deus. Tamo junto, minha tropa. Foi.